sí. Modo automático. Papá, papá.
Não, essa daí. Beleza. Ó, tem cada ali, ó. Ele já tá querendo tomar o capa. Toma ali o capa. Não acredito nessa. É, não acredito nessa. Ele vai tomar um capa bonito. Como capa? Já são três capas nessa partida. Já são três capas nessa partida. Três. São três capas nessa partida. Ah, não. Ah, eu não acredito nisso. Já morre também. Hein? Morreu. Vamos ver essa partida. Já são seis pro bloco. Já são seis pro bloco. Galera, desculpa aí pelo meu cabelo que tá todo desajeitado. Blé, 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 blé. Chocolate, chocolate, comendo. Soda. Eu vou naquele drop. Eu vou naquele drop. Vou pegar uma arma. Ah, não, mentira que eu vou pegar esse bebê. E eu vou pegar. Ah! Toma aí a bala de SMG, ó. Toma. Cai no loot. Agora eu vou. Não sei porque eu tô cantando o loot, tá em vermelho. Vai pegar aí a bala de SMG, não. Pronto. Essa pessoa, é isso sim que eu quero. Você tem que aprender o cartão a jogar assim, senão aí você vai vencer todas as partidas, beleza? Ai, aquele Já tô cansado de tanta matar já sete pessoas.